Olha só, gente, hoje nós vamos estar conversando aqui um pouquinho com o seu Neo. Vamos estar nessa manhã aqui conversando com ele vai contar um pouco da história dele pra gente. E aqui já estamos com o seu Neo aqui. Bom dia, seu Neo. Bom dia, minha filha. Aqui o seu Neo, que é um trabalhador da roça aqui, Trabalhador da roça. uma pessoa na qual eu tenho um carinho muito grande, um respeito muito grande. E aí a gente conversando, aí as filhas dele pediram: Carla, grava um vídeo pro papai, para ele contar um pouco da história dele. Estamos aqui, gente. O seu Neo é viúvo, mora aqui nessa casa aqui. Só ele e um filho, não é, seu Neo? É. Aí agora é cedinho, ele está aqui já sentadinho. Já fez o almoço, tá tudinho, a falta já de almoçar. Agora é 9 horas da manhã. Né? Já tem almoço pronto. Já tem almoço pronto. Eu não lavei as roupinhas, mas daqui a pouco eu vou lavar. Aqui eu faço já há muitos anos, né? Adoeceu, ela passou aí mais de 2 anos sem fazer nada. Emociona, que ele bateu, era eu. Mas Deus abençoe, né? O meu lado emocional, ele é muito, muito bom. É bem raso, tá vendo? Sou fraco, sou emocional. Logo com a idade que eu tenho, com 82 anos, não é brincadeira, um homem dessa idade, na vida que trabalhei desde novinho, no carnaval, no roçado, para criar os filhos. Pescando na água doce, naquelas águas doces do rio Coreaú. Às vezes eu trabalhava, chegava em casa, tinha 5 filhos pequenos. A comida era boa, eu disse, pode comer, meu filho, que eu vou à procura ali por um rio. Quando eu vinha, aí eu ia chegar, trazia um peixinho, comia e volta para o serviço de novo. Assim foi essa minha vida. Vim-me embora para o Chaval, através de um amigo, para trabalhar de salina. E nessa salina foi que foi o meu fim, trabalhar como um escravo, sem ter direito de nada. Aí os rapazes do Chaval, uns cajubá, bicho pessoal rico dali. E aí nada disso me deram de direito. Na hora da aposentadoria eu fui sem nada. Fui para o INSS. Falei com a moça e ela disse: desembucha aí os papéis de sindicato, das firmas que trabalhou, de tudo, de minha filha, antes disso, vou logo me dizer. Se eu tiver direito, bem, se eu não tiver, eu volto, eu nem me sento. Porque o meu sindicato foi o roçado. Criei os filhos, os irmãos mais velhos, trabalhando no roçado. Me casei, criei os meus, que são 14 ao todos. Tudo na coxa do suor do rosto. Então não paguei sindicato, não paguei nada para ninguém porque não pude. Estou aqui com 65 anos e 10 dias. Se eu tenho algum direito, minha filha, você me diz. Pois pode ajudar a comentar aí. Eu fui e botei ela olhando do registro de nascimento até a reservista, que eu tenho uma carteira de reservista. Passou de um por um ali para o computador, juntou, foi lá atrás. Quando voltou, porque ela me disse: de hoje a 20 dias, você procura nos correios, uma carta, você está aposentadozinho pela idade. Tá bom, minha filha. Tá bom. Peguei e vim embora. Me aposentei desse jeito, sem ter idade, sem ter direito. Tanto que trabalhei, o couro largou todo no meu ombro. Pescoço, só de carregar mala de sal, Seu Neo, carregando navio, com suprimento. O senhor está falando aqui que era um trabalho escravo. Meu pai também foi um desses homens também que criou a família, porque trabalhar na salina não é para qualquer um, né? Não, Mas é igual o meu pai fala, aquela época era necessidade grande, né? é, Para criar os filhos. com certeza,
tinha a responsabilidade para criar os filhos da gente, né? São 14 no total, 14. Seus filhos? Nasceram 15, criamos 14. Aí nasceu essa netinha que é da Valda, Dayana, Francisca Dayana, do seu pai. E essa menina como filha, resistei como filha. É uma filha minha, caçula, Dayana, ali do Paracuru. Aí hoje eu me acho sozinho, quando eles vêm, pra mim é uma maravilha, tomo de conta, fazem tudo, ô beleza, tão bom. Você quer entrar pra você filmar essas coisinhas né, que tinham dentro dessa barraquinha? Bora. Que eu peço a Deus todo dia, peço a Santo Expedito, que proteja, me dê uma graça, uma condiçãozinha financeira, para mim ajeitar essa barraquinha antes da chuva. Eu todo dia eu peço, rezo e peço. Se Deus quiser dar certo, né, seu Nel? Vai. Seu Nel convidou a gente para entrar aqui. E a gente vai conhecer aqui, ó. E, gente, ele mora sozinho como filho, né? Mas o filho geralmente anda trabalhando aí por as roças. E a casa do seu não é bem organizada, bem limpinha, por ele morar só. As coisas dele são bem organizadas, ó. Aqui a casa é de taipo, mas é bem organizadinho, ó. Aí aqui é a salinha dele que ele assiste o jornalzinho dele. É, mas aqui é demais pra cá. Aqui, ó. Aí aqui é uma salinha, um quarto e duas cozinhazinhas, né, seu Léo? Aqui, ó. Aqui, ó. Uma geladeirinha pra botar uma arrozinha pra beber. Porque acabou aquela arrumação dos potes. Tão bons potes da gente. Quando tiraram o pote, a água recuada, no pano. Hoje não, hoje é diferente as coisas. Olha a garrafa que a gente compra com a água. Né? É. Tá tudo diferente. Naquele tempo a gente ia pra caçamba, buscar água. Era um tempo que a gente sofria, suor do rosto descendo. A gente sofria, não era brincadeira não. Hoje em dia, graças a Deus, né, seu Nel? Graças a Deus, os governos tomaram providências aqui na cozinha, minha filha. Morte aí, peixe rapaz. Aí é pros rapazes, pras moças que vão olhar aqui, ó. Aqui, é? Gente, então é a cozinha do seu Nel, ó. Garrafinha de café, fogãozinho. Aqui é a mesinha. Tem um gatinho aqui dormindo, ó. Aí aqui, ó, o seu Nel tem um fogão de carvão, né, seu Nel? Tem um de carvão e outro de gás. O fogão de gás. A bateriazinha aqui com as panelinhas dele. Tudo limpinho. Ali em cima é os temperinhos. É, aqui, ó. Temperinho. O almoço dele já tá pronto. Tá pronto. O arrozinho e o frangozinho. Tá aí tudo prontinho. Você mesmo que fez, não foi, seu Nel? Eu que fez. Gostosinho, o que aqui você prova aí? Pra você ver que coisa boa. Já nós pronto. Pronto, tá. Vai pra você. Obrigado, seu Nel. Pois é, minha. Muito bom. Aí aqui é o quintal dele, deixa eu mostrar aqui, seu Nel. Tem um girozinho de lavar os pratos, olha. Aqui, ó, ele não tem pia, um giralzinho aqui de lavar os pratos, como antigamente, ó. Aqui, ó, panelinha aqui em cima, as outras, giral, pezinho de coco para beber água. É um coqueirinho aqui. É, aqui a águazinha no tamborzinho para lavar os pratos. Ah, o senhor tira daqui, coloca dentro da bacinha e lava os pratos aqui, né? Aqui. Aí aqui é o quintal dele, ó. Aqui é outra água que tem. Também daqui eu boto aquele tambor maior. Você vem arrumadozinho. Organizado, né? Guarda bem, olha, bem organizadozinho. Eu boto das coisinhas tudo direitinho. Aí aqui ele guarda umas ferramentas de trabalho. Botar os ferros, enxada. As coisas estão ali no canto. Depois tirar os cocos. Ciscador de ciscar o cisco. Tudo arrumadozinho. O uru dele ali de roça. Para levar para a roça, para trazer a melancia, o milho, o feijão. Seu Nel, o senhor fazia uru? Nunca fiz. Não, né? Toda a vida com o manézinho roça, fazia. Mané roça. Seu Manuel. Ah, mas ainda o senhor tem um pote, né? Você falou de pote, ó. Tem que furar aqui a coisa, não ajeitei mais. Aqui, ó. Aí, aqui é tudo do quintal do seu Nel, né, gente, ó. Mamão. Ele é mamão, ó. Ele tira o mamão, coloca aqui. Aí o neto vem e come. Aqui, ó. É, o netinho. Aí aqui tem, ó,
coqueiro no quintalzinho dele, tem os pés de mamão, tem bastante pé de mamão, uhum. Tem ata, laranja, siriguela, uhum. Pé de urucu. Com certeza. Aí tá aqui, ó. A casa do seu Nel. E eu sempre quis gravar esse vídeo com o seu Nel, porque é um homem muito conhecido, respeitado aqui no nosso interior. Graças a Deus, minha pessoa, um homem bem conhecido e de respeito. Graças a Deus. É uma casa simples, mas com muito amor, carinho e respeito, né, seu Nel? Graças a Deus, minha filha. Graças a Deus. Com muito amor, carinho e respeito por tudo e todos. Aí o seu Nel acorda cedinho, né, seu Nel? Acorda quatro cedo. 4 horas da manhã, eu me derramo, faço um cafezinho, boto na garrafinha, vou botar água no banheiro para tomar um banho, para botar água para nos potes, na garrafa, na geladeira, eu vou na bodega, compro quando se acaba, eu compro na bodega. Aí tá aqui, vivendo, já trabalhou demais na já vida. Já estou descansando, o restinho, porque já trabalhei muito. Estou passando esse restinho de tempo, eu não sei quantos dias, estou por aqui. A gente pede a Deus que muito, né, seu Nel? Com saúde, né? Com certeza, saúde e paz, minha filha. Peço a Deus saúde e paz. Aí o pacote de leite para fazer um mingauzinho, viu? Ah, o senhor mesmo que faz o seu mingau. Seu Nel, aí o senhor estava falando para mim que o que o senhor queria mais era que os seus filhos tivessem mais aqui, né, com o senhor? Uhum. Ora é, minha filha, é uma riqueza quando esses meninos estão aqui. Eu quero que você veja. Manuel, Valdir, Francisco. Ô, minha filha, quando esse pessoal estão aqui, não falta nada. Tudo estão aqui me ajudando, não deixa o papai pegar nada, é só ele. E aquele Valdir tem um cuidado. Valdir, tem um cuidado comigo. Minha mãe dele, vou topar, vou cair. Não, meu filho, eu não topo não. Eu vou com jeitinho, passo, dá mais eu ir. É muito ano, mas graças a Deus tenho força, eu me sinto forte. Não sou uma moleira, moleira ré, não. Tem gente que anda babatando com a bengala ré, com a coisa. Ainda não foi preciso. Eu tenho, estou guardado ali. Pode precisar, né? Pode precisar dessa bengala para me segurar, mas até agora não. Graças a Deus que ainda é firme e forte, né, uhum. Seu Nel? Graças a Deus. Hoje fui lá em cima do cemitério, fui vir uma aula. Caminhei. O médico me deu para eu caminhar 100 metros. Todo dia 100 metros. Podia ir por aqui, ali. Eu não fui, não. Nem uma vez, não. Nunca me ia ainda. Só mesmo dentro de casa, nessa noite, né? Foi na bodega, volta, só nessa noite, da casa. Aí ele faz as coisas aqui, aí termina de fazer as coisinhas aqui, senta um pouquinho lá fora, conversa um pouquinho com os amigos, né, seu Nel? É, às vezes quando chega um amigo, a gente conversa lá fora. Deixa eu ver. E o papeirinho dele fazer o mingauzinho dele, né, seu Nel? É, com certeza. Peneirinha para peneirar o corante. Eu faço corante também aqui que piso, ó. Que é a peneirinha para peneirar. Ele mesmo que faz, gente. O corante dele, ele tira ali do pé, ele mesmo faz. Um dia que o seu Nel estiver preparando aqui o corante, a gente vai mostrar aqui para vocês, ó. Não é? Aqui a raça é cheia de corante, ó. Caroço, ó. Aí, ó. Caroço. Ele mesmo que faz, ó. Pra fazer isso daí, pra né? Pra fazer, isso aqui pra fazer. Quando ele for fazer, a gente vai mostrar, ó. Então, o seu Nel, gente, é o retrato, né, do nosso povo nordestino, trabalhador, que entre lutas e dificuldade, mas tem gratidão a Deus pela vida e pela saúde, por tudo, né, seu Nel? Porque a gente tem as dificuldades, mas a gente tem que se erguer. Deus para superar tudo. Deus é maravilhoso, é muito bom. Deus é um Pai poderoso, maravilhoso.
Eu sou pegado com Deus a todo momento, da dia e da noite. Não me desligo dele um instante, porque não posso me afastar dele. Se não fosse Deus, o que era de mim? Ou de nós, que ele diz para nós? É. Eu vejo toda coisa maravilhosa que Deus fez, Jesus, lavando os pés daquele povo. Estava fazendo aquele trabalho, porque ele estava uma viagem pronto para ir. Para onde ele vai, nenhum de vós pode ir lá. Repara a arrumação, né? Ele diz, nenhum de vós lá. É aquele que pensa que está muito pertinho de mim, está muito distante. E aí eu presto atenção. Tem gente que quer ser tanta coisa, né, minha filha? É. Mas ele que nós somos pecador, ele só deixou muito maravilhoso. Foi daquela mulher Madalena, e o apedrejar porque pecou, e o apedrejando aquela mulher, tudo de pedra na mão. E o que é que acontece? O que é que essa mulher fez? Pecou. Pois atira a primeira pedra daquele que não tem pecado, caiu as pedras tudo no chão, ele perdoou Madalena. Né? Perdoou Madalena. Oh, minha filha, é muito bonito aquela história de Adão e Eva, né? É. Adão e Eva. Pecaram, o diabo tentou, pecaram. Ele veio, chegou, tudo. Com vergonha. Não vim julgar vocês, não. Eu vim conversar com vocês. Ricardo, tu vai suar tanto este teu rosto, Adão, cultivou nesta terra, para sobreviver. E tu, mulher, sentirá muitas dores para dar luz a teus filhos. E tu, serpente, o homem que baterá na cabeça. Minha filha, ele voltou, foi-se embora. Mas assim, cresceis, fecundais e multiplicais. Deixou tudo organizado a palavra de Deus. Foi essa geração, foi gerada porque Deus quis que crescesse, viu? Ele organizou tudo direitinho, voltou. O seu Neo é um homem de muita fé, gente. Conhece, né? Conhece a Bíblia. Oh, não estou fazendo nada, prestando atenção à palavra de Deus. O senhor sabe ler e escrever, seu Neo? Escrevo muito mal, minha filha, mas ler, não sei como é que eu leio tanto assim, não. Leio muito. Você lê romance? Tudo. Você tem livro de romance aí? Tem, tinha muito carregado, meus romances, carregado tudo. Só tem aqui mesmo só livro sagrado. Só muitos livros. Bonito. Eu tenho ali fora. Até ele mostra quando nós chegar ali fora. Vamos mostrar sim. Pois é, seu Neo. Aí, seu Neo, qual, assim, pra você, a riqueza que você mais tem na sua vida? Qual que é a riqueza? Minha filha, a riqueza que eu tenho mais na minha vida, que eu acho que eu, pra mim, é tudo. Eu estar com saúde e vivo perante meus amigos. Eu acho tão bom esta riqueza de paz. Bom dia, seu Neo. Bom dia, meu amigo. Boa tarde, boa noite. Isso é uma riqueza para mim. Para mim não é o dinheiro que me traz aquela felicidade, não. Para mim é a paz, a saúde, a confiança que a gente tem, né? Que para mim é tudo no mundo, minha filha. Você me entregar e eu dou conta. Se você me entrega, eu dou conta. Seu marido me entrega, eu dou conta de tudo na sua mão, por direito que está aqui. Isso é uma confiança que você tem, de me entregar e eu retribuir com honestidade. É muito maravilhoso. Você, por acaso, eu digo, minha filha no banco, recebe essa mexerias aí que eu tenho lá. Só aí já é uma confiança que eu tenho. Você pega e vai. Tá, está aqui, seu nome, um extratozinho, foi tanto, está aqui por direitinho. Que coisa mais maravilhosa do que isso, minha filha? A confiança. A confiança é tudo no mundo. É maravilhoso. É, minha menina, assim, é deste jeito que nós vivemos. Neste nosso mundo de Deus. É assim. Essa é louca. E aí? Minha filha, vamos embora aqui, para ele mostrar aqui os livrozinhos. Vamos. Aqui é o tamborzinho de botar. O mantimento. Mantimento, farinha. Aqui, ó. Farinha assim, ó. Aqui a farinha, vou pegar aqui, se não dá pra mostrar, a nossa farinha de puba, gente. É. Ó, da nossa região, a farinha mais consumida. Com certeza. Aí o senhor, né, eu compro o pãozinho, boa, guarda aqui dentro. Quando os meninos chegarem, os netinhos comem. Pois é.
aqui o armáriozinho, um radiozinho aí para escutar as notícias. Quando não está na televisão, ligo na Parnaíba, na Caligaraçu, aí tem notícia. Seu Nel coloca as blusinhas dele ali, ó, na cordinha, né? Sim, seu Nel? É, viu? Tudo na cordinha. Porque eu não tenho guarda-roupa. Eu não tenho guarda-roupa para guardar as roupinhas. Aí eu boto aqui. A cada melhorzinho eu boto aqui dentro de um baú. Sabe? Um baúzinho. Você tem um baúzinho, seu Nel? Tem. Baú aqui, da preparada, viu? Ah, sim. Aqui, baú, ó. Tem a cômodazinha dele aqui. E o baú dele ali, tem uma mala, ó. Sim. Aí é uns sacos com farinha. Seu Nel, aquela mala ali, quantos anos o senhor tem ela? Minha filha, aquela mala, ela, deixa eu ver, eu talvez tenha aí já uns 40 anos, ou mais de 40 anos. Foi logo quando nós casamos, nós passamos 60 anos casados, e esta mala já andava mais nós, eu acredito que isso é uma mala de 40 anos a 50, viu? Bastante tempo, né? É, bastante tempo. Era um homem que fazia lá, onde nós morávamos. Eu estou mostrando porque o seu Nel tem o prazer, né, de nos mostrar as coisinhas dele com muita alegria e carinho. E a gente está mostrando aqui com autorização dele mesmo. Pois é, repara aqui. O livro dele. Um livrozinho. Tem a Bíblia Sagrada, bem grande ali. Tem aqui a Bíblia. Que é pra gente ler, conversar e saber o que, que a gente vai falar, né? É, sim. Essa é a nossa Bíblia Sagrada, onde está a verdade. É, aqui do outro lado. Tem de tudo. Na capa tem o Papa. Aí o senhor tem essa Bíblia, aí nas horas que você está sentadinho, vai eu, lendo eu, e conhecendo, né, senhor? Conhecendo, as histórias maravilhosas, boas que tem, né? Com certeza. E o que, assim, é muito importante o seu Nel, é, nessa idade de 80 aí? 82 e ainda enxergo. 82, enxerga bem, lê, é muito bom. É. Ele é bem organizado, ó, guardadinho dentro da caixinha. É, aqui é guardadinho. Viu? Aí eu boto aqui, ali tem minha santinha. Pois é isso, gente. Aqui é o seu Nel, como eu já disse aqui. E eu fiquei muito feliz do seu Nel ter, né, nos convidado a entrar. O livrinho. O Guia do Peregrino. Guia do Peregrino. Viu? Tem tanta coisa boa nessa coisa. Nesse livrinho, né? É. Para onde eu vou botar aqui no bolso. Vai lendo. Eu amo, porque ele é um guia. Nada melhor do que o conhecimento, né, seu Nel? A fé que a gente tem em Deus, a gente com uma coisa dessa que tem tudo. Essa de Maria, salve rainha, toda coisa maravilhosa tem uma coisa dessa aqui. Aí eu, quando eu saio, as partes vêm para aqui, vou aqui, aí eu levo e volto. Chegou Clarisa e a... A Valentina. Valentina. É neta e bisneta aqui, é, ó. Aqui é a neta e a bisneta. Aqui é a netona, famosona, e aqui é a bisnetinha, é. Vai tomar café, bicho, vai. É coisa boa, né, Glória? Correr de casa de vô. Pois tem, é isso. Tem pão aí no... Pois é, gente. Então, nós estivemos aqui nessa manhã, aqui conhecendo um pouco da história do seu Nel. Desde já eu quero agradecer aqui o seu Nel por ter participado aqui do vídeo, por ter mostrado um pouco da história dele para nós. Uma história de luta e superação de um homem forte, trabalhador da roça, que hoje se encontra aqui na idade de 82 anos e ainda está firme e forte aqui. Graças a Deus, faço muita coisa, meu esforço no meu braço, ainda faço muita coisa. Vejo, ainda leio. Se eu fosse um homem dessa idade que estivesse doente, eu não via mais não. Nem podia fazer nada. Mas não, graças a Deus, ando bem, como bem.
bebo. Graças a Deus, acho muito bom. Tá bom. Não sinto dor, eu ainda sentia tanta dorzinha, agora eu acho que devia dos remédios que eu tomo. Os copões se acabam ali, quando tá doendo a barriga, o remédio é buscar o pão e o coco. Se não é raro, aí se acaba, fica rebado no mato. Muito bom, graças a Deus, graças a Deus. Estou com saúde, graças a Deus. Você é um homem feliz e satisfeito, né, seu Léo? É, graças a Deus. Tenho saúde até agora, eu me acho feliz. Às vezes eu quero pegar, quando vou comprar ali um bujão d'água, vou ali na hora, pego na cisterna, trago um balde d'água na mão, pra cá. Eu ainda faço isso. Pois é. E em breve, quando o seu Léo for fazer aí o corante dele, eu vou estar mostrando aqui também, né, seu Léo? Tá bom. Quando eu for fazer, ela vem aí pra mostrar pra você como é que a gente faz. É, sim. Pois é, seu Léo, pois muito obrigado, viu? Fique com Deus, que Deus dê muita saúde ao Senhor e essa disposição. E sempre seja assim, viu? Vá para casa, em paz, que Deus lhe abençoe com muita saúde para você e a sua família. Amém. Deus, de saúde, paz. Amém. Pois tchau, Senelo. Dê tchau aqui. Tchau, tchau. Bom dia. Tchau.